Entrega na mão de Deus, mano. Se for da vontade dele, vai acontecer. Mas não deixa de tentar, mano. Não deixa de tentar porque uma pessoa não te acompanhou. Não deixa de tentar porque talvez o teu pai não quis, porque talvez tua mãe não quis, porque talvez ninguém acreditou em você. Mas se você acredita, mano, já é o suficiente. Tem amor próprio. Ame a você mesmo, tá ligado? Ame o teu sonho. Ame tua trajetória. Isso não é ser egoísta. Isso é você entender quem você é em Deus, mano. Sabe? Eu sou filho de Deus, mano. Sou príncipe. Meu pai é um rei. Meu pai manda no mundo. Então eu posso, mano.